No próximo dia 10 de junho, sábado, será realizada em Teresina o workshop O Monge e o Executivo. O evento traz a fórmula para que uma pessoa seja capaz de liderar e obter sucesso. E para falarmos mais sobre o poder da liderança e como se tornar um líder de sucesso, nós vamos conversar a partir de agora com o Astromar Braga, que é um dos palestrantes do evento. Boa tarde, Astromar. Seja bem-vindo à Alep TV Primeira Edição. Boa tarde, Juliana. Boa tarde a todos. Estamos aqui para trabalhar e falarmos sobre liderança. É algo que nós temos falado muito, vivido muito e transmitido muito. A gente fala, a gente está aqui com o livro Monge Executivo. Esse livro aborda praticamente de forma bem clara realmente esse poder da liderança. É, justamente isso. Como que a liderança transforma vidas, ambiente, situações. E esse livro é a essência da liderança servidora. Conta uma história de um grande líder, de um grande executivo chamado John Daly, e que viveu um tempo de crise. E nesse tempo de crise, tudo se desmoronou. Por quê? A vida pessoal dele, um desastre. Porém, a vida executiva dele, algo muito bom, que estava dando certo. E algo levou ele a passar 5 dias, ou quase uma semana, dentro de um mosteiro, no norte de Michigan. Né? Então, ali vem toda a história sobre a essência da liderança servidora, que é o livro Monge Executivo. E qual é a essência da liderança? A essência da liderança servidora é o doar-se, é o entregar, é o liderar pelo exemplo. Hoje o mundo tem vivido muito aquilo, faça o que eu falo, mas não faça o que eu faço. Uhum. A essência da liderança servidora, Juliana, ela é principalmente liderar pelo exemplo. Tem faltado exemplo. Exemplo é aquilo que eu faço e mostro para as pessoas como faz e como pode dar certo. Porque muitas vezes o líder é aquele líder autoritário que simplesmente manda o fazer. O que nós queremos apresentar às pessoas através desse workshop que vai acontecer é justamente aquilo que acontece no livro. Aquele executivo de tanto sucesso, ele passa a viver uma vida desgastada, os seus relacionamentos, a sua liderança, a tua vida pessoal, as tuas finanças, tudo gira em torno de uma falta de liderança, e essa liderança é a liderança servidora. A liderança servidora, ela tem uma capacidade de transformar pessoas, ambientes e situações, e gera na pessoa um gosto pelo servir. E esse gosto pelo servir, nós costumamos a dizer que é felicidade. Maior é aquele que serve. E quando nós servimos com poder, nós recebemos um empoderamento muito grande. Por quê? Essa capacidade de liderar gera resultado. É isso que tem faltado no mundo de hoje, resultados. O livro traz uma passagem muito interessante em relação ao personagem principal, que fala que ele realmente é um grande executivo de uma empresa, isso. Que as pessoas seguem ele, mas quando ele chega numa crise, ele percebe que as pessoas têm raiva, que não gostam do trabalho dele. Ele se acha um líder, mas na verdade ele não é um líder. Isso é muito comum hoje em dia, né? Como você bem falou, as empresas, elas pedem que façam o que manda, mas não fazem o que eles fazem. Isso, porque tem a liderança posicional, que é gerada pela autoridade. E essa liderança posicional vem de cima para baixo. O líder verdadeiro, aquele líder servidor, é aquele que está junto e que faz junto, que executa tarefas enquanto constrói relacionamento. Porque tem muita gente que passa a maior parte do tempo dentro do trabalho, porém insatisfeito. Eu digo, costumo dizer que existem 3 grupos de pessoas: uma que trabalha pelo salário, outra que trabalha pela carreira, pelo sucesso, e um terceiro grupo de pessoas que trabalha simplesmente pela vocação. E essa pessoa que trabalha pela vocação, ela executa as suas tarefas com produtividade, porém o resultado é diferente, porque ela se doou, ela recebe e ela vive aquilo que ela nasceu para fazer, ou seja, vocação. A palavra vocação vem de vocare, vem de chamar. Então é muito importante, para que todos nós saibamos, é muito importante nós descobrirmos o para que fazemos, o porquê fazemos e o para que nascemos e por que nascemos. Isso é uma essência da liderança servidora, é nós estarmos felizes naquilo que nós estamos executando. Astromar, a pessoa nasce líder ou é possível se construir um líder? Nós nascemos com uma personalidade, vamos criando uma personalidade. A partir dos acontecimentos da nossa vida, nós vamos nos capacitando a liderar.
Porque ninguém, nenhum líder nasce pronto. Nós nascemos por ser feito, né? E essa feitura de vida, nós vamos construindo a liderança. E tem algo muito, muito lindo que eu descobri estudando liderança. É assim, o líder número 6, ele não segue um líder número 4. Um líder número 8, ele não segue um líder número 6. Para que nós possamos seguir alguém, é necessário que essa pessoa tenha credibilidade e que essa pessoa seja um pouco maior do que nós, no sentido de liderança, de conhecimento, de capacidade, de produtividade. Então, é necessário que hoje nós possamos descobrir quem nós seguimos, por que nós seguimos e o que ele tem de diferencial para me oferecer. O livro, ele trata muito da relação, né, dessas pessoas entre si. Um dos trechos do livro fala que o amor não é o que sentimos pelo outro, mas sim como nós se comportamos com o outro. Sim, a essência do livro é essa. A essência do livro é liderar através de relacionamento. Nós criamos essa rede de relacionar. A palavra relacionar vem de criar laços. Criar laços. E nós precisamos, no nosso ambiente de trabalho, criar laços. E o livro diz que amor não é sentimento. Amor é comportamento. Muitas vezes eu não estou amando aquela pessoa, mas eu me comporto com amor. Por quê? Eu amo o ser humano que está nela. Porque nós costumamos a enxergar demais os defeitos das pessoas e passamos a odiar ou não amar, a desprezar o que a pessoa é. Mas naquele momento ela está apresentando apenas os seus defeitos. O verdadeiro líder é aquele que ama através do comportamento. E eu digo mais, amor é atitude, amor não é sentimento. Um dos outros temas muito frequentes nas passagens do livro fala assim, em relação ao inconformismo. A gente percebe que principalmente no ambiente de trabalho, as pessoas acabam se conformando com o que é recebido. Mas o livro traz dizendo que a pessoa que muda o mundo, que é um verdadeiro líder, é aquele que é inconformado. É o inconformado. Isso é lindo demais. Porque às vezes as pessoas falam, nossa, aquele ali é o inconformado, parece que é uma pessoa insatisfeita. O inconformado é aquele que quer sempre o melhor. Ele não está vivendo simplesmente conforme a situação, porque o contrário de inconformado é o comodista. Então não podemos viver uma situação cômoda, principalmente no nosso ambiente de trabalho. Nós precisamos crescer, e crescer dói. Por isso que as pessoas acabam sendo conformadas com tudo aquilo que têm. Como trabalhar, então, dentro do ambiente de trabalho, principalmente a relação? Porque, geralmente, dentro do ambiente de trabalho, quando você vê o outro crescendo, evoluindo, causa inveja, causa discordância. Como o líder, o verdadeiro líder, consegue lidar com isso? O verdadeiro líder é aquele que ajusta as pessoas. No ambiente de trabalho, sempre vai ter o insatisfeito, sempre vai ter o invejoso, sempre vai ter... Cabe ao líder desenvolver o melhor das pessoas, o melhor de cada um. E quando cada um, você enxerga o melhor dele, as pessoas acabam entregando o melhor para você. E quando trabalhamos em equipe, essa equipe, cada um entregando o melhor de si, vai ver que um todo ganha. E quando no ambiente de trabalho nós percebemos com a qualidade do outro, aquilo que o outro tem falta em mim, mas aquilo que eu tenho completa o outro. Isso é formação de equipe. O grande líder é aquele que conforma a equipe naquele sentimento que nós falamos de harmonia. E essa harmonia vai gerar produtividade. A liderança é principalmente descobrir o que cada um tem de melhor para entregar naquela equipe, entregar para a tua empresa. É justamente assim também na família. Eu preciso de que um filho entregue o melhor dele para o outro. É preciso eu entregar o melhor de mim para a minha esposa, a esposa entregar o melhor de si para o marido. Hoje o mundo está faltando as pessoas perceberem no outro o que o outro tem de bom. O que ele tem, falta em mim, mas o que eu tenho, ele não tem. Então, o mundo está vivendo uma competitividade muito grande. E é o mesmo fim. É o mesmo fim. Então não podemos simplesmente invejar o outro, desejar o mal para o outro, querer o que o outro tem. Eu preciso entregar o melhor de mim para receber o melhor do que o outro tem. Astromar, todos esses temas que a gente tratou aqui vão ser tratados sábado num workshop O Monge Executivo. Gostaria que você falasse um pouco mais sobre o evento. Nossa, o evento é um evento que nasceu em São Paulo, né? A partir do livro O Monge Executivo. E nós vamos estar entregando nesse workshop o sábado, o dia todo. Começa às 8 da manhã, vai até às 8 da noite. São 12 horas que nós vamos passar entregando ferramentas
poderosas para que a pessoa possa ser transformada através da liderança servidora. E nós vamos entregar principalmente as ferramentas que vão transformar o ambiente, transformar as pessoas e transformar a produtividade. Então, é algo muito prático. Não vamos ficar simplesmente na história do livro. Nós partimos da história do livro, mas nós queremos chegar na essência da pessoa. Transformando pessoas, nós transformamos o mundo. Então, o workshop vai entregar essas ferramentas para que ele possa aplicar quando? A partir da segunda-feira, a partir do domingo, a partir na sua casa, na tua família, no teu ambiente de trabalho, com seus amigos, a liderança servidora na prática. É o que nós vamos falar, tratar durante todo o workshop. Então, só para finalizar, quem pode participar e reforçando o horário? A partir das 8 horas da manhã, lá no Blue Tree. Vai ter das 8 às 20 horas todo esse conteúdo. Quem pode participar? Aquele que deseja transformar a sua vida, aquele que tem a sede pelo aprendizado, aquele que quer ser melhor, porque as pessoas do mundo de hoje, elas querem sempre ser o melhor, não é o melhor. Nós vamos sair de lá melhores, melhores para nós mesmos, melhor para a nossa família, melhor para uma sociedade e melhor para o nosso ambiente de trabalho. E faça essa experiência, o treinamento Monge Executivo, que é transformar você e transformar o mundo. Tá ok, então a gente agradece a participação do Astromar Braga, ele que é um dos palestrantes desse evento que vai acontecer sábado. Muito obrigada pela sua participação e a gente deseja uma ótima tarde. Obrigado, obrigado a todos.